preto? Tá dormindo, Pretinho? Tá dormindo, Pretinho? Você tá dormindo? Olá, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Iniciando mais um videozinho aqui no canal, né? E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o meu dia do carnaval, né? Hoje é terça-feira, dia 1º de março, né? É isso aí, dia 1º de março. Primeiro dia do mês aí, né? O mês de março. A gente acabou de acordar, eu acabei de acordar, né? Tô me preparando aqui pra tomar um cafezinho já, né? Tá todo mundo ali já na cozinha. E eu vim aqui nesse esse vídeo pra vocês, né? Aqui em Arauá, né? Tô aqui na casa de Tia Maria ainda, né? Eu vou, não sei se eu vou soltar aí um vlog antes pra vocês. E depois eu vou soltar esse, né? Que é da terça-feira mesmo, do dia de carnaval. Nosso carnaval, eu creio que vai ser assim, um dia calmo, em família, aqui na casa de tia, né? Do jeitinho que a gente gosta, do jeitinho que eu gosto. Porque eu não gosto de muito barulho, de muita zoada. Eu tô com tempo, eu tô, tipo, enjoando, né, esses tipo de coisa. Então, vai ser num ambiente agradável pra mim, né, em família. E é isso, né, eu espero muito que vocês gostem aí desse tipo de vídeo, né. Quem gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal pra me ajudar a fortalecer o canal, né, pra me ajudar aí no crescimento do canal. Nós estamos chegando aí aos 600 inscritos, né, falta poucos, eu acho que só faltam dois, estamos com 598. Né? Então, eu peço para que você fique aqui comigo, né? Você que está passando aí, porque na maioria das vezes as pessoas que assistem os vídeos não são inscritos, né? É, as porcentagens são mais de pessoas que passam pelo canal e assistem aquele vídeo. Às vezes você me acompanha até direto, né? Vê direto os meus vídeos, mas esquece de se inscrever, gente. Aperta aí no botãozinho vermelho, se inscreve, fica aqui comigo, né? E é isso, vamos tomar café agora, vai ter nosso almoçozinho. Ó, os passarinhos ali dando um som sonoro maravilhoso aí pra gente, tá vendo? Espero que vocês estejam ouvindo aí essa lindeza. E agora a gente vai tomar café. E aí, conversa, brincadeira, um dia alegre. Eu vou tentar mostrar um pouquinho de tudo aqui do meu dia pra você. Bora lá tomar nosso café. Depois acho que tia vai preparar nosso almoço. Eu vou tentar mostrar pra vocês, né? E à tarde eu volto pra casa. Então é isso, que eu já passei aqui. Eu vim no domingo. É, fui pra casa na segunda de manhã, né, pra trabalhar, que a gente abriu a loja. E voltei no domingo à tarde, que foi ontem. Dormi aqui, né? Que eu vou, vai ser o vlog que eu vou soltar pra vocês. Ele vai sair primeiro, eu creio, eu acho. E hoje é terça-feira, tô aqui e é isso. Primeira vez. Aí pronto, agora tá realizada, né? Hein? Ela sempre falava, é porque todo mundo corta o cabelo, eu nunca cortei o meu. Aí agora, experimenta o gostinho. Pra vocês aí, né? Meu visual novo, eu dei um corte no cabelo pra mudar um pouco o visual. Sentindo um pouco estranha, mas com o tempo a gente acostuma, né? Porque eu não gosto muito de cortar cabelo, mas cortei hoje, minha comadre deu um cortezinho, ó, uma escovazinha, como eu mostrei pra vocês, né?
É isso. E aí, gostaram do novo visual? Virou só um pouquinho o tamanho, né? Porque eu não gosto muito de cortar cabelo, como eu já falei, mas gostei, né? E vocês, deixem aí nos comentários o que vocês achou do novo visual aí, do meu corte de cabelo. Olha, gente, o almoço. Feijãozinho. Esse feijão é feijão verde, né? É. Feijão de corda, feijãozinho verde, ó, feijãozinho tropeiro, soltinho, bem temperadinho, churrasquinho. Caraca, tem uma salada, já acabou, é. Que a gente tava lá fazendo cabelo, né? E aí já tá desse jeito, porque muita gente já almoçou. Vai, Antônio, bota o feijão. Bora almoçar, gente. Bora almoçar. Feijãozinho tropeiro. Um arrozinho, uma saladinha. E uma carninha assada. Bora almoçar. O povo tá aqui zoadando. Aí. Todo mundo almoçando. A deusa. Bolinho de cenoura pro lanche da tarde. E a Maria vai preparar uma tortinha salgada para nós. Ter comida, a gente é movida a lancha, a comida, acaba de comer, já vai pensando, a gente acabou de almoçar, tem pouco tempo, viu? Mas já é pensando no lanche da tarde. E aí, ó, e bota aí a mão na massa, no instantinho a gente gera alguma coisa, né? Né? É. Cadê, Antônio, o seu? Vai lá, menina. Estão aqui pintando os cabelos, ó. Tá bonito esse povo, tudo de cabelo rosa. É nas pontas, acabou. Não. Quase nada. Então a senhora já pulou toda a festa. Que é isso, Cecília? Que vovó tá fazendo? É uma torta, né? Uma tortinha pra gente comer, aí. Gente, a torta salgada de frango. A senhora se arrepende tudo. Tia Maria tá aqui finalizando o nosso lanchinho da tarde, viu? Que tá a massa. Agora ela vai colocar no recheio. Colocou uma camada de massa embaixo. Agora o recheio é bem recheadinho. E agora é só colocar o recheio da massa. Tô com 19, mas me arrepende até agora. Tá começando já aqui. 19 anos só. Ele parece ter quantos anos? 20 quantos? 23. Achar. Essas águas aqui, vai apertar a boca assim? É, que ficam bebendo. Só colocar. Ali é só que não quer mais. Cobrir aí o recheio com todo o restante da massa. Agora é só levar pro forno pra assar. E tá pronta, já tá pronta a nossa torta. É. Liga. É maçã. Já eu mostro pra vocês a torta quando ela estiver pronta. Mas eu não quero toda. E Manu, quero aí, Manu, aí. Eu não quero. Olha, nosso bolo já tá pronto. A Adi fez uma caldinha de chocolate, colocou em cima, né? O brigadeirozinho. Agora só falta a torta ficar pronta. Já tá pronta? Olha. Lanche pronto, viu? Agora é só saborear. Está pronto, ó. Que linda que ficou essa torta salgada. Ficou linda, ó. Temos a opção salgada e uma opçãozinha doce, né? Pra quem gosta, ó. Que delícia. Bolo de cenoura e a torta salgada de frango. Agora é só saborear a nossa tortinha, doce e salgada.
Bom, gente, já estamos aqui, ó, em clima de despedida, né? Já estamos indo para casa, a comadre também já tá ali saindo, ó, dando tchau. Ela vai para Itapuranga, para a casinha dela. E a gente vai para Umbaúba e estamos aqui dando tchau. E deixa eu ir mais para longe, por causa do som, para não dar direitos autorais, né? Vamos lá. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Quem gostou, já deixa o seu like, se inscreve aí no canal, compartilha com a família e com os amigos. Tchau e até o próximo vídeo. Ha ha.